Equipes de resgate encontraram o corpo do menino Eduardo, de 11 anos. Um garotinho que morava em Santo André e viajou com os tios e a prima para passar o carnaval na praia, no litoral norte. A família tinha uma casa no Morro do Saí, em São Sebastião. No momento do deslizamento, toda a família foi atingida. A prima dele, Dandara, de 10 anos, foi a primeira a ser encontrada sem vida. Os tios de Eduardo, Anderson e Fabiana foram resgatados com vida e seguem hospitalizados. O repórter Lucas Carvalho tem as informações para a gente. Vamos lá, Lucas. Olá, Gotino. O primeiro corpo a ser encontrado foi o da menina Dandara, de apenas 10 anos. Depois de horas de busca, o primo dela, Eduardo, de 11, também foi localizado e, infelizmente, sem vida. Eduardo morava em Santo André, no ABC Paulista, com a família e foi passar o carnaval com os tios na praia. Os tios Anderson e Fabiana trabalham com artesanato e a praia é o principal local de venda. Eles têm uma casa no Morro do Saí e, com a forte chuva que caiu, essa casa, infelizmente, desabou. O casal Fabiana e Anderson foram socorridos com vida. Permanecem internados no hospital de Caraguatatuba à espera de cirurgias. O velório e enterro dos primos deve acontecer no cemitério Cristo Redentor, na Vila Pires, em Santo André. O horário ainda vai ser definido. Tudo vai depender do translado que deverá sair de São Sebastião. Várias pessoas ainda buscam por familiares na região. Em Jundiaí, no interior de São Paulo, a Thalita vive um drama muito parecido. Ela está desesperada em busca de notícias dos pais, a dona Neuza e o seu Mário. Vamos ouvir agora um trecho do depoimento emocionado, do desabafo dessa mulher que quer, porque quer, encontrar os pais. Caiu a casa dela, então nessa hora eu falei, não tem como. Se descer o chalé, não tem como, ia pegar meus pais. E Gotino, a última notícia que ela teve dos pais veio por meio de uma mensagem de áudio. Vamos ouvir. Tá muito perigoso lá no morro. A coisa tá feia ali na vila. É muita árvore no meio do caminho. Tu não sabe como eu tô triste por tanta gente amiga, meu Deus, que faleceu. Nas redes sociais, Gotino, voluntários estão criando páginas com o objetivo de tentar facilitar essa comunicação. A comunicação de pessoas que vivem na região com familiares que estão em outras localidades. Eu volto com você, Gotino.